ali no meio da quadra. Autoriza o árbitro, bola rolando. Já trabalha a bola aqui na quadra de defesa, o time da Juventus. Já trabalhou, recuperação ali, Alex. Alex já recupera a bola pelo time defesa, trabalha a bola do outro lado, já girou. Já fez o passe para o garotão ali da camisa número 13. Camisa número 13 aí, por favor, do EFE, que eu não tenho aqui na minha prancheta, gente. Me ajuda aí. Número 13 do EFE. Abre o microfone, Jesuíno. Matheus. Oi, vamos lá. Matheus, camisa número 13 do EFE, não é isso? Já passou, atenção, bate Arthur, bateu cruzado, a bola pegou, a bola vai sobrando para pintar primeiro, o Arthur colocou, sobrou, o Henrique bateu pro gol, defendeu o goleiro Anderson, jogou pra corda, chegando, a Juve quase abriu o placar aqui no ginásio de esportes, quase, já preparado pra cobrança, tá ali o garoto Arthur, arbitragem corrigiu o posicionamento ali do pessoal do time do EFE, autorizado, o Henrique rolou, mais atrás, Ozia bateu pro gol, bateu prensado de Moisés, a bola vai sobrando pra Juninho, buscou contato, que toca forte demais, a bola saiu, é lateral que favorece o time da Juventus aqui na quadra de defesa, já preparado Moisés para cobrança, o Henrique já pediu, Oziel já perdeu mais atrás, Oziel recebeu, ele fez o giro, forte demais, a bola saiu, é lateral que favorece ao time do EFE aqui na quadra de ataque, Alex já cobrou, já deixou para Juninho, chega Moisés, já bateu ali, prensado na marcação e a bola saiu. É passe de bola aqui, favorece ao time do EFE, já vai ser cobrado, atenção, Alex deixou o Juninho, bateu direto pro gol, chega novamente ali, Arthur conhece todas as jogadas do time do EFE, já impediu duas jogadinhas ensaiadas ali, agora começa mais atrás com o Juninho já deixa a bola para Leizinho já recebe, marcado de perto para o Ecre, fez o giro do outro lado, já abriu a bola para Matheus tentou, é Teteu, eu tava me confundindo aqui, já recebeu, abriu, chega de qualquer maneira, toca na bola e a bola saiu, tava confundindo aqui, Teteu com outro atleta de fora, e a bola saiu, é poste de bola que favorece ao time do EFE, já vai ser cobrado, já deixou o Juninho, bateu pro gol, bateu prensado na marcação de Arthur e a bola saiu, é corner que favorece o time do EFE, o EFE pressiona nesse momento do jogo, o EFE vem pra cima, aperta aqui na frente, Alex rolou atrás, Teteu, bateu, o taco espirrou, chega Moisés de qualquer maneira toca na bola, e a bola saiu, é poste de bola pro time da Juventus aqui na quadra de defesa, Arthur preparado pra cobrança, já deixou pro Oziel já recebe, ele pisa na bola, ele Oziel com ela, trabalhou para Moisés já domina na perninha direita, fez o giro com Arthur na perna esquerda, faz o toque para o Henrique recebe, ainda o Henrique pisa na bola, fez o giro novamente para Arthur recebe, aí Arthur com ela, balança para lá, balança para cá, tenta um passe forte demais, a bola saiu, lateral que favorece ao time do EFE, já cobrado, Juninho já deixa a bola, já trabalha a bola com o Leizinho trabalha a bola novamente lá atrás com o jogador que é Matheus gira, tentou passe do outro lado, já recebeu Alex busca o passe aqui na frente, não, preferiu mais atrás com o Teteu recebeu, ele pisou na bola, trabalhou, Juninho busca o passe forte demais, saiu o goleirão, defendeu o goleirão Netão, tá tranquilo o goleirão, sai jogando com o Arthur já trabalha a bola na meiuca aqui no meio da quadra com o jogador Moisés, apertadorzinho na marcação ali, apertado na marcação por Matheus, fez o giro, trabalhou aqui dentro da área, Arthur buscou o passe na frente, era tentativa de jogada com Moisés, tentou fazer o giro em cima de Alex, forte demais, a bola saiu, lá na quadra de defesa, o goleirão Anderson não tem pressa, tá, o goleirão deixa a bola lateral, o que favorece o time do EFE, preparado para cobrança, ali já tá Leizinho, já cobrou, já trabalha a bola novamente, Leizinho, ele recebe, bate prensado na marcação de Winkler, a bola toca por último nele, saiu, é posse de bola pro time da Juventus, arbitragem marcou, já preparado o Winkler para cobrança, Arthur tá mais atrás, lá dentro da grande área, Moisés se movimentando. Já recebeu, Arthur na perna esquerda, passou para o primeiro, bateu cruzado, chega em cima da hora, tira Matheus ali, joga a bola para a lateral, Teteu salvou. É lateral que favorece o time da Juventus. A Juventus agora vai buscar a quadra de ataque, pressiona mais um pouco lá na frente. Já recebeu o jogador que é Arthur. Já trabalhou com o Ziel. O Ziel recebeu. Ele trouxe para a perna esquerda. Abriu boa bola para o Winkler. Ele faz bem pivô. Tocou para Arthur. Bateu pro gol. Bateu para fora do gol. Pediu o desvio. A arbitragem disse que não houve nada. Chegou a Juve. A Juve já chegou chegando. Buscou o passe aqui na frente. Antecipação de Ziel. Brigou por ela. Alex briga com ele. Ele protege a bola. Aí o Ziel já domina. Faz a proteção. Marcado de perto por dois. Toca
toca na bola Juninho, a bola sai pela lateral. Lateral que favorece ao time da Juventus, aqui na quadra de defesa. Arthur preparado para cobrança. Tá aí Arthur, já fez o giro, já trabalhou para Moisés. Moisés devolveu novamente com Arthur. Arthur recebe para o Ziel, Ziel novamente para Arthur. Arthur devolveu para o Ziel, apertaram na marcação para o Alex, fez o giro, protege a bola. Ainda ali, o Ziel segura a bola, Juninho vai chegar também. Agora chegou dois, já brigou. Juninho na recuperação, trabalhou para Alex, o meio de dois, bateu pro gol! A bola passou, tirando tinta, tocou aqui na rede pelo lado de fora. O goleirão Netão saiu, tava ligado nela. Já busca lá na frente o Encle. O Encle já recebe, tá aí o Encle, fez o giro, carregou, pisou na bola, tentou fazer o corte, sobrou com o Arthur, tentou driblar. Leizinho na recuperação, olha o contra-ataque do pé, passou pelo primeiro, Leizinho chega na cobertura, a bola vai sobrando, tira Arthur de qualquer maneira, joga a bola pra lateral, vibra em cima dele, é jogão, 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 jogão no começo aqui no ginásio de esportes, é duas equipes, é clássico, é jogaço de bola, e o torcedor do Porto tá só de camarote. Será que o torcedor do Porto quer enfrentar a Juventus? Será que o torcedor do Porto quer enfrentar o EFE? Meu amigo, não é brincadeira uma escolha dessa não, já trabalhou Lezinho, recebeu, Teteu, fez o giro novamente ali do lado com o Lezinho. Lezinho já trabalha a bola, girou a bola para Juninho. Juninho já dominando na perna esquerda. Aí o Juninho carregou, bateu pro gol, bateu para fora do gol. E aí, Luanzito? Torcedor, direção, comissão técnica, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, porque não é brincadeira não. São dois adversários, é dificílimos, não é, Luan? E outro, caso em frente, caso em frente, não, eu digo assim, caso em frente, o clássico aqui, um desses dois, claro que o LDI tem um timaço. Mas pode pegar o LDI também, pode se empatar. O time do LDI tá muito bem no campeonato. Marquinhos, nesse momento com esse resultado, o Porto vai enfrentando a LDI. É, exatamente. Novamente. Exatamente. É? Isso. Pois é, então, ou seja, tudo em aberto ainda. Quem tá em casa tá apreensivo. Torcedor do Porto, com certeza, hoje aqui, deve estar no ginásio falando assim, meu Deus, quero me livrar desses dois. E o torcedor do LDI? O LDI, será que o torcedor quer enfrentar o Porto? Quer enfrentar o EFE? Quer enfrentar o Juventus? Meu amigo, é só jogão pra você. O bico de Lezinho, a bola subiu demais. Tranquilo, tranquilo, goleirão Netão. A bola vai sobrando lá pro goleiro Anderson, ele já busca aqui, vai começar, vai rolar a bola novamente, tá o goleirão Netão, já buscou o passe na frente para o Encle fez o pivô, tá bem demais no jogo, opa, caiu ali, arbitragem não deu, Alex rolou, Juninho recebeu, passou pelo primeiro de passagem da cara do gol, vai marcar, bateu pro gol, bateu na rede pelo lado de fora, foi fominha Juninho, tava sozinho o Leizinho no segundo pau, o Encle livrou-se no primeiro, abriu, partiu, pode marcar, bateu pro gol, Anderson defendeu, é jogaço, jogaço, jogaço pra você, galera! Emoção demais, emoção de montão, que jogaço, que jogaço! É Laica, já trabalha a bola do time da Juventus, já fez o giro com Arthur, Arthur tentou passar pro Lezinho, marcado de perto, ainda Arthur, trabalha a bola pro Ziel, Ziel já carregou a bola até o meio, abriu boa bola pra Arthur, Arthur tá pela ala direita, ele carregou pelo fundo, bateu no segundo pau, o Encle não chegou! O torcedor da Juventus aparece no jogo, o torcedor da Juventus começa demais, o torcedor da Juventus começa a fazer a festa, e essa torcida inflamada leva esse astral desse time lá pra cima. Do outro lado, o torcedor do EFE tá quietinho, sentado ali na arquibancada. Me parece hoje até em número um pouco maior o torcedor do EFE, mas ainda não se manifestou no jogo. O torcedor da Juve já começa a se manifestar, já trabalhou a bola Netão, buscou o passe na frente, antecipação de Leizinho, Leizinho buscou o passe, recebeu o Ziel, já passou pelo melhor cara, carregou, apontou, vai marcar um golaço! Se jogou, a arbitragem mandou seguir, sobrou, olha o contra-ataque, sobrou, Juninho, pode marcar, colocou, tentou, inacreditável, incrível, incrível o gol que perdeu o Tete, não há palavras para descrever esse lance, eu só acredito porque estou narrando, ele, o gol, a área aberta, a bola passou entre as pernas dele, perdeu um gol incrível aqui no ginásio de esportes. E o detalhe desse gol perdido num jogo como esse, Jesuíno! Marquinhos, eu acho que eu não perdi esse gol não, meu querido, na boa. Mas assim, ó, a torcida da Juve está muito inflamada aqui, então tem bom número. É, tá aqui bem, o pessoal tá bem concentrado aqui atrás. Cara, tá de sair faísca esse jogo. É, parece que já jogaram alguma coisa ali dentro de quadra.
Já tem interrupção. A gente passou o campeonato todo sem ter isso aqui. Uhum. E agora já começa novamente. Lembrando, se for identificado quem fez isso, vai ser punido. Vai ficar sem entrar nas dependências do ginásio durante as semifinais e a final. Então, vamos ver, o torcedor está inflamado ali, o pessoal está reclamando de uma marcação. Eu quero ouvir o testemunho de Luan, que estava próximo ao lance. Houve ou não a falta, Luan? Na minha humilde opinião, falta, né? Inclusive o treinador Van saiu que doido, quase acerta a mão na minha cara aqui, saiu gritando aqui, foi falta, e outra, cá pra nós. É não, cara, mas a falta é o contrário, a falta lá na Juventus no ataque. Ah, não, pra mim foi no ataque aqui da equipe, no contra-ataque da equipe do Efé. Mas rapidamente aqui, antes de concluir, nada mais é do que a final do ano passado, né, Marquinhos? Os ânimos aqui estão ficando da perna. A gente sabe que é um jogo que é um clássico, final, último jogo da primeira fase. Já estamos vendo aqui Zé Márcio aqui no aquecimento, esticando a perna para o lado. E Teteu aqui, rapaz, o que Van. Van não é de xingar, mas o que ele falou com o Teteu aqui. Meu irmão, na próxima eu vou ligar o microfone. Em nome de Clínica Sorridente Pizzaria Iguaí, para a galera que está acompanhando a gente aí online, ao vivo, acompanhando a nossa transmissão. Beleza, daqui a pouquinho o jogo vai ser reiniciado aqui no ginásio do esporte ali. Pessoal ainda enxugando, não sei se essa água veio do banco ou veio lá de fora. Me parece que foi o pessoal do banco aí que acabou exagerando, jogando um pouco de água. Tá parado ali o lance. Beleza, Jesus já veio aqui trocar a bateria do seu microfone. Daqui a pouquinho vai estar de volta lá. Parece que o Leandro tá em quadra também, não é isso, Luan? Fala, Luanzito. Isso aí, nosso querido amigo Leno já está dentro de quadra ali, já fez aquecimento. Daqui a pouquinho aí, no reinício da partida, é a opção tática aí do nosso querido amigo treinador Bruno César, auxiliado pelo nosso querido Felipão. No momento que vai, chama sua equipe aqui para passar aquela velha orientação. Em nome de Farmácia Meida e Farmácia Rede Med. É, galera, tava o campeonato todo, não tinha acontecido nenhuma vez ainda, e agora já nesse jogo, o clima já esquenta, o pessoal já joga algo ali dentro da quadra para parar o jogo, esfria o clima da partida. Vamos lá, daqui a pouquinho a bola vai rolar, a arbitragem tá ali no meio da quadra, esperando que esteja tudo ok, tudo tranquilo, para que possa ser reiniciado esse jogão de bola aqui no ginásio de esportes. É clássico, é jogão, é rivalidade, os nervos estão à flor da pele, a galera está aí nessa pilha de... É claro que ninguém quer enfrentar o líder do campeonato, ninguém quer jogar contra a melhor equipe da primeira fase, assim também como eu tenho certeza que tem gente, torcedores aí tentando escolher esse ou aquele adversário, mas é como o Luan falou, a partir das semifinais, meu amigo, não tem moleza, não tem jogo mole, são grandes equipes. O RDI, por exemplo, se vier completinho com seus atletas de fora e os meninos estiverem concentrados como fizeram durante toda a competição, já surpreenderam aqui na competição vencer da Juventus, então são jogos que estão indefinidos, tudo pode acontecer, e por isso que o torcedor está por da pele, por isso que a torcida está... Fala, Jesuíno. Ô, Marquinhos, deixa eu mandar um alô aqui, um beijo pro meu pequeno, o Arthurzinho, que está lá pedindo para mandar um alô para ele. Manda um alô para ele aí também, Marquinhos. Um beijo, Arthur, meu amor, te amo. Valeu, Arthur, obrigado, garoto, pela sintonia. Valeu, mais que demais, garoto. Arthur tá ligadão, curtindo a nossa transmissão. Vai ser reiniciado o jogo, a arbitragem vai reiniciar ali a posse de bola para o time da Juventus aqui na quadra de defesa. Tá ali Felipão conversando ali com o árbitro Thiago. Agora sim, parece que vai começar o jogo novamente. Agora teve uma amarelo para a Juve aí, o Jesus tá mais próximo aí, pode até observar para quem foi o cartão. Emily, alô Emily, a prima de Rangel, valeu Emily, obrigado pelo carinho da sintonia, já trabalhou, daqui a pouquinho o Martinho vai mandar alô pra galera que tá aí no chat, já domina, já fez o giro, aperta ali da marcação do Ziel, chega de qualquer maneira, toca na bola, Tarsis, a bola já saiu, é posse de bola aqui, favorece ao time de Juventus aqui na quadra de defesa, fala. Ô Marquinhos, os cartões aqui foram pro 4, Chicão e para o Bruno.
Portanto, o Bruno Chicão dominou. Olha, pintou primeiro o Guido, meu goleiro. Se perdeu na hora que ele poderia ter finalizado. Ele tentou fazer mais um drible. Jogada linda, linda, linda de Gui, o garoto da camisa número 7. Quase saiu o primeiro gol da Juventus. Vai ser cobrado. Tá ele com a bola. Já preparado para cobrança. Arthur tá mais atrás. Ele trabalha a bola no meio com o Leno. Chega na antecipação, Zé Márcio. Já fez o giro. Já trabalhou com o Tarsis. Tarsis já domina. Deixa mais atrás com o Leizinho. Já perde a bola. Teteu aqui na frente. Já trabalhou o Tarsis. Ele busca o passe aqui na frente. Antecipação de Arthur. Toca na bola. A bola vai saindo. É lateral que favorece ao time do FPE. Lá no meio da quadra. Tarsis não tem pressa para cobrança. Agora sim ele recebe a bola. Ainda Tarsis já deixou a bola com o Teteu. Teteu já dominou. Marcado de perto por Leno. Ele busca o passe aqui na frente. Antecipação aqui na defesa. O Ziel dominou. Apertou. Zé Márcio brigou por ele. Pernuna longa. Girou. O Ziel recebeu. Passou a primeira quadra. Dominou. Trabalhou com o Leno. Recebeu na cara do gol. Saiu o goleiro. Defendeu. Vacilou, Leno. A bola espirrou. Ele poderia ter dominado para finalizar. Deixou a bola escapar. Leizinho já faz o domínio. Já trabalha com o Tarsis. Tarsis faz um giro com o Leizinho. Novamente apertado por o Ziel. Busca o passe aqui na frente. Vai saindo o goleirão, Netão. Deixa a bola sair. É posse de bola que favorece o time da Juve. Aqui na quadra de defesa. Já trabalha com o Arthur. Arthur domina na perninha esquerda. Marcado de perto por Tarsis. Ele buscou passe forte demais, a bola saiu. É lateral que favorece o time do FP na quadra de defesa. Leizinho preparado para cobrança. Leizinho está ali preparado para cobrança. Ele já dominou, já deixou a bola com o Teteu. Teteu já devolveu novamente para ele. Já recebe ali o goleiro Manderson. Está aí o goleiro Manderson que está com ela. Ele busca aqui do outro lado jogar com o Leizinho pela ala esquerda. Leizinho tentou fazer o giro lá na área direita. Chegou Zé Márcio, deu um bico na bola de qualquer maneira. A bola desviou na marcação de um de Leno e vai saindo. É posse de bola que favorece o time do FP já cobrado com o Leizinho. Leizinho já domina. Ele buscou o passe com Tarsis, Tarsis recebeu, abriu a bola aqui no meio para Leizinho. Leizinho tenta fazer o domínio, chega de qualquer maneira, Leno toca na bola, tá aí o goleirão Netão, tá com ela estreando no campeonato, o garoto da camisa número 22, apertado o Ziel por Leizinho, aqui dentro da grande área, ele prende bem a bola, busca o passe para Leno, forte demais, a bola saiu, é lateral que favorece ao time do EPE, preparado já para entrar ali também, Felipe vem pro jogo do time do EPE, já trabalhou, sair, já fez o giro. Já domina Leizinho, busca o passe forte demais, a bola saiu. É lateral para o time da Juventus. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltando 8 minutos e 42 para terminar o primeiro tempo. E o placar do jogo: Juventus 0. Éfer. Também 0. Arthur deu um balaço, o goleirão defendeu, jogou pro lado, a bola vai sobrando com o Tarsis, Tarsis já dominou, ele balança em cima do primeiro, abriu para Zé Márcio domina, ainda Zé Márcio com ela, carregou, ele bate bem na bola, bateu cruzado pro gol, bateu para fora do gol, se deixar ele chutar, é perigo, cara, sei não, hein, ele bate bem na bola, vacilou, aqui é a defesa da Juve, tá aí o goleirão Netão, ele buscou lá na frente, jogada, buscou jogada com o Gui, matou no pé, na cara do gol, vai marcar, bateu, defendeu Anderson, sensacional! A segunda oportunidade, Gui recebeu sozinho ele, o goleiro. Na saída do goleiro, ele tocou, o goleiro salvou. Olha Arthur, bateu cruzado, bate pensado na marcação de Teteu e a bola saiu. É corner, é a segunda oportunidade. Entrou bem no jogo, Gui. Tá ligadão, ligadão ali, mas a segunda oportunidade dele, quase que ele marca. Já trabalha, já fez o giro com Arthur. Arthur já domina a bola com a perninha esquerda, ele dominou. Ainda Arthur tá com ela, balançou, buscou o passe de perna direita. A bola tocou ali, Zé Márcio. Vai sobrando com Tarsis, ele buscou o passe do outro lado, a bola espirrou, vai sobrando para Gui, já carregou, passou, vai levando, bateu cruzado, defendeu Anderson, perigo, cara, é corner, meu tiro de meta, a bola pegou no goleirão, não pegou não, Luan. Pegou não, Luan. Então não foi impressão. Já trabalhou o Felipe. Ele fez o giro com o jogador que é Leizinho. Felipe foge aqui na frente. Já buscou o passe. Tarsis balançou. Recebeu. Passou de passagem pelo primeiro. Já deixou para Leizinho. Leizinho trabalhou com o Zé Márcio. Zé Márcio buscou o passe no meio novamente para Tarsis. Se atrapalhou. Perdeu. O Ziel. Opa! Parou. Ia tomando. Vem de colher porque hoje é sopa, meu irmão. Tomou entre as pernas, Luanzito. Rapaz, eu fiz curso, mesmo curso de arbitragem que o Júnior fez, eu fiz. Lança aí pra amarelo, faltou, economizou, deixou no bolso, mas se passa, ele e o goleiro sozinho cara a cara. É falta pra equipe da Juventus, já tá ali se preparado, o camisa número 2 da equipe da Juventus, que é o Ziel, no momento que duas faltas o EFE faz, faltando um pouco mais de 7 minutos pro término da primeira etapa. Agradecendo, passa Neiva, vai lá Marquinhos. Preparado o Ziel para cobrança, autorizado, ele já girou, trabalhou para Arthur na perna esquerda, tentou o passe para Gui, dentro da grande área, bateu cruzado!
o Leno chegou atrasado, ela passou direto e houve desvio, é lateral. A Juve pressiona aqui, pressiona. A Juve busca o primeiro gol. A Juve busca o primeiro gol. A marcada tudo de perto aqui pro Felipe. Já trabalhou, já fez o giro com o Leno. Leno deixa a bola com o Ziel. O Ziel faz o giro novamente para Arthur. Até Arthur tenta passar ali. Felipe toca na bola lateral que favorece ao time da Juve. Esses dois se conhecem desde criancinha. Tem um entrosamento muito grande, mas agora um tá de um lado, outro tá de outro. Já fez o giro, já trabalhou o Ziel. O Ziel já dominou, ele vai balançar. Ainda o Ziel com ela, girou, bicha, balança pra cá, trabalha a bola com o jogador que é Arthur. Arthur dominou, Felipe marca ele de perto, buscou passe lateral que favorece ao time do FPE. Já vai ser cobrado ali com o jogador que é Zé Márcio. Zé Márcio já domina, ainda Zé Márcio trabalhou a bola lá do outro lado com o jogador que é Tarsis, balança para lá, balança para cá, trabalhou para Zé Márcio, Felipe pediu, recebeu Felipe, ainda ele dominou, bateu pro gol, na rede pelo lado de fora, pediu desvio ali, não houve desvio, sai jogando o goleiro Netão, já buscou passe com o Gui, apertado na marcação, chegou Felipe na recuperação, já dominou, ainda Felipe com ela, ele domina, trabalha a bola com Tarsis, Tarsis recebeu, abriu, boa bola para Felipe, atenção, dominou, chegou, na cara do gol, bateu para Insano, a bola vai salvando, Zé Márcio cortou para dentro, vai pintar primeiro, bateu para Insano, Leno salvou, é lateral que favorece o time da Juventus. Vem pra cima agora o time do FPE. Aperta aqui na quadra de ataque. Leno salvou que salvou. Já trabalha a bola pra Felipe. Felipe já recebe na perna esquerda. Ainda Felipe com ela. Balançou, passou pelo primeiro, tentou passar pelo segundo. Arbitragem que não houve nada. Saiu o goleirão Netão e defendeu. Tentou passar no meio de dois ali. Busca o parceiro na frente. Sobe Lezinho, mata a bola no peito. A bola vai sobrando contra Tarsis. Tarsis devolve a bola pra Lezinho. Lezinho já domina. Já trabalhou pra Tarsis. Tarsis fez o giro. Trabalha pro Felipe. Felipe busca o passe aqui na frente. Buscava o Zé Márcio. Forte demais. A bola vai sobrando pra Lezinho. Dominou no meio, chegou Arthur, deu um bico na bola, joga a bola pra fora, a bola saiu, é posse de bola pro time do FPE lá na quadra de defesa. Jogão, jogão, jogão. Emoção o time do FPE agora. Veio mais pra cima, se soltou mais no jogo. Já domina Felipe, ele domina na perninha esquerda. Já pisa na bola, já trabalha a bola com o Lezinho. Lezinho já recebe, ainda Lezinho com ela. Pisou, Lezinho dominou, pede aproximação. Ninguém se aproxima, ele busca o passe no meio pra Felipe. Quase que Arthur chega na recuperação. Quase que Arthur recupera ela. A bola saiu, é posse de bola para o time do FPE. Lá na quadra de defesa, Tarsis já deixa a bola com o Lezinho. Lezinho devolve a bola para Tarsis. Felipe pede a bola aqui na frente, ele abriu para Zé Márcio. Zé Márcio dominou, tentou fazer o giro. Chegou de perto, o Ziel marcou. Apertado na marcação por Tarsis, reclama dele ali. Toca na bola, o goleiro Netão já domina ela. Buscou o passe lá na frente, chega Felipe de cabeça, antecipação. Atenção, Tarsis buscou o passe de calcanhar. Forte demais, atenção, sobrou. O Ziel dominou, Lezinho, recuperação sensacional. Passou na cara do gol, bateu para fora do gol. Quase, quase um contra-ataque de Almanac. Que coisa. Que jogão, que jogaço, que jogaço. E agora os nossos ouvintes de partida. Oi, Marcos. O Jimmy Rodrigo está lá em São Paulo, em Atibaia, torcendo pela Juventude, o Juventus, e mandando aqui, ó, bora, Rangel, anima esse time. Nívia Rodrigues também está participando com a gente aqui, mandando super boa noite. A Emily queria, porque queria o Alô e já teve aí, né, Marcos, lá em Atibaia. Amanda Santos, Josafá Rodrigues, tem aqui também Erionay de Almeida. A Edilene Gomes, a avó de Tyler, está perguntando cadê o Tyler aqui. Jussiara Soledade. Alô, Jussi, boa noite pra você, contigo, Marcos. Ô, Marquinhos. Erionay de Almeida é mais conhecido como a mãe de Felipe. A mãe do Felipe. Marquinhos. Fala, fala, Jesuíno. O Marquinhos, o pedido de tempo foi pelo para o Juventus. O clima aqui atrás tá quente demais aqui na arquibancada, Marquinhos. Até o pedido de tempo a torcida tá pegando no pé aqui do juiz de mesa aqui. Não tá fácil esse jogo, Marquinho. A galera tá com os nervos à flor da pele. Beleza, garoto, vai ser reiniciado o jogo. Tá aí o goleirão Netão, tá com ela. Ele vai buscar o passe lá na frente, vai buscar jogar a bola lá na frente. Chegou com o Moisés, Moisés já domina, deixou a bola mais atrás com o Ziel. O Ziel já domina na perna direita, buscou o passe. Forte demais, a bola vai saindo. É lateral que favorece o time do FPE. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltam 5 minutos e 25 para terminar o primeiro tempo. E o placar do jogo? Juventus 0. Também 0. Já trabalha a bola, Leno. Já recebeu. Já dominou. O Ziel. Ele faz o giro do outro lado com o Gui. Gui domina na perna direita. Tentou passar no meio ali de Tarsis. Passou pelo primeiro. Adiantou demais a bola. Felipe recebeu. Trabalhou. Para Lezinho. Lezinho buscou. Passe do outro lado. Chega na marcação. O Ziel toca nela. A bola saiu. É lateral que favorece ao time do FPE aqui na quadra de ataque.
preparado o Leizinho para cobrança. Ele já deixa mais atrás com o Felipe. Felipe já recebe, vem trazendo a bola até o meio na perna esquerda. Fez o giro do outro lado com o Zé Márcio. Zé Márcio já trabalhou com o Leizinho. Leizinho recebeu, buscou Patácio, antecipação na marcação de Leno. Toca na bola, a bola vai saindo lá na quadra de defesa. O goleirão Anderson tá tranquilo, tranquilo com ela. Tá o goleirão Anderson, ele não tem pressa. Ele busca aqui o passe aqui na frente com o Zé Márcio. Zé Márcio se apareceu, recebeu, já fez o domínio, já trabalhou para Felipe, já pisou na bola, já girou com o Leizinho. Leizinho já recebeu, buscou o passe aqui na frente para Zé Márcio. Um bolão sensacional, trabalhou, Patácio pode pintar, colocou. Espalma, Netão, sensacional! Defesaça do goleiro da Juve! Demais, cara! Demais pro meu visual! Já dominou, olha a Tassi, pressiona aqui, pressiona, buscou o passe. Antecipação de Gui, vai chegar na cara do gol, pode pintar a primeira, atenção, colocou, guardou! A terceira ele não perde, é artilheiro, tem cheiro de gol, ele recebeu na bobeira do Efé, ele saiu cara a cara na saída do goleiro Anderson, ele trocou entre as pernas do goleiro, e agora tá lá! Juventus 0. Já domina. Olha o time da Pés. É mais. Passou, saiu na cara do gol. Colocou. Defendeu. Netão. Juninho bateu. Pode ser. Pode pintar o gol de empate. Apertaram aqui na marcação. Recebeu. Juninho bateu. Pra fora do gol. Que jogaço, que jogaço! Pra fora do gol, quase, quase já sai. O gol de empate não deu nem pra perguntar o detalhe do gol pra o Luanzito Soares. Olha o time da Juve, pressiona. Moisés, carregou, com a perna direita, bateu cruzado de Zé Márcio na recuperação, pode pintar o contra-ataque do time da Fé. Já dominou, passou pra primeira cola, trabalhou, Lezinho vai marcar, colocou, defendeu. Defendeu, Netão, sensacional, sensacional. O goleiro da Juve cresceu em cima de Zé Márcio. Salva o que seria o gol de empate. O goleirão salvou mais uma. O goleirão que não tinha estreado ainda no campeonato, com estreia, com a partida de gente grande. Olha, Juninho, bateu pressão, bate na marcação de Lena. A bola saiu, agora sim o detalhe do gol, Luanzito. Marcos, um detalhe, olha o lance. Já acabou o lance, Marcos colocou pro gol! Ele antecipou, deu um tapa no pé do goleiro Netão, tocou na trave, tocou na trave, entrou dancinha no fundo do gol. E para o jogo. Time do EPE, e agora tá lá Juventus EFER. Também, olha o Juninho, tocou, defendeu o Felipe, sobrou, passou, dominou, olha o Felipe, tentou fazer o giro, quase tirou ele, salva de qualquer maneira. Zé Márcio já domina e parou. Demais, meu irmão, demais. Que jogo é esse? É jogo digno de decisão aqui no Ginásio de Esportes. Vamos ao detalhe do primeiro gol com o Luan Soares. Depois o detalhe do gol de empate com o Jesuíno. Para, Luan! Marcos, o detalhe do primeiro gol é simples. Gui, ofensivamente, para mim, vem fazendo a partida excepcional. Falha quando vem para voltar para marcar aqui no meio da quadra. Mas limpou sozinho, só ele o goleiro. Foi lá, limpou, guardou como digno do atacante que ele é tanto no campo quanto na quadra. Agora o segundo gol, Jesuíno está lá do outro lado, vai poder detalhar muito bem o que foi o gol de empate da equipe do EFEC. Com esse resultado, vale lembrar que as duas equipes estão marcando um ponto na competição. E aí, meu irmão, está da seguinte forma: o EFEC está indo a 10,
e a Juve está ainda 8. Vai dando Porto e LDI na próxima fase do campeonato. Alô, Marquinho. Então, o detalhe do gol é o Zé Márcio não perdoa. O Zé Márcio, ele pegou uma sobra. Aliás, o gol do Efé já estava amadurecendo, na minha opinião. Já o goleiro Rafael está fazendo grandes defesas aqui. E infelizmente para a Juventus, infelizmente para o Efé, o Zé Sérgio foi feliz agora e jogou a bola lá dentro. Detalhe, viu, Marquinhos? O pessoal aqui está jogando água aqui. O rapaz escorregou aqui, quase se machuca, sério. Está uma confusão danada aqui, jogando água aqui toda hora. É, meu amigo, é jogão de bola, é clássico, é clássico. Faltando 3 minutos e 25 para terminar. Nossos internautas, Martinha. É, Marcos, o nosso YouTube aqui tá dando um show aqui na transmissão. Felipe Abreu aqui, ó, primeiro nível, falou que Luan Soares, como sempre, contra Juventus, né? Felipe Abreu, bora pra cima, Fé. Jane Araújo está em São Paulo torcendo pela Juve. E Dion Porto e Suzana tá lá curtindo a vitória da conquista também. Ana Gabriela, Isabelle Santos e Jane Araújo, Adelcio Silva. Legal, já trabalha a bola na quadra de ataque, o time do Efé busca o gol da virada, Zé Márcio carregou, ele buscou o passe, já trabalha a bola com o Lezinho, Lezinho deixa a bola mais atrás com o Felipe, Felipe dominou, entrou bem no jogo, Felipe, ele dominou, fez o giro com o Juninho, Juninho recebe na perninha esquerda, faz o giro novamente, a bola para Lezinho, Lezinho já domina, ainda Lezinho está com ela, chegou, tentou fazer o giro, passou de passagem, buscou o passe no meio, antecipação de Wendel, chega Juninho, briga pela bola, o Wendel na recuperação, já trabalha a bola com o Arthur, Arthur já dominou, ele vai buscar o passe do outro lado, já trabalha a bola com o Oziel, Oziel já domina a bola, ele tenta apertado de perto pro Felipe. Arbitragem mandou seguir, não, falta, parou, é falta em cima dele, marca a arbitragem, falta de Felipe, Oziel aqui dentro da grande área aqui do time da Juve, é, faltando 2 minutos e 33 para terminar o primeiro tempo desse jogão de bola. Alô, Dona Marlene, aquele abraço, Dona Marlene. Dona Marlene tá ligadinha, tá em casa, tá curtindo, tá ouvindo a nossa transmissão. Alô, seu Hermínio. Seu Hermínio também tá sempre ligado com o rádio, ouvindo a nossa transmissão, a transmissão da Guaia FM. Já trabalha a bola. Já enquadra, já recebeu, ele tentou fazer o giro, já dominou, o Henrique carregou, chega, Leizinho, de qualquer maneira, faz a cobertura e deixa a bola sair, a lateral, que favorece ao time do Efé, já recebe, Leizinho, já cobrou, já busca a bola no meio para Felipe, Felipe novamente para Leizinho, Leizinho, abriu um bolão para Juninho, matou no peito, a bola escapou, chega o Ziel na cobertura, já tá por aqui também o garotão da camisa número 13 do time da Juve. Time do 13 da Juve. Veltinho. Veltinho. Já busca lá na frente. Já dominou. Já saiu o goleiro antes. Defendeu. Tá aí o goleiro Anderson com ela. Vai terminar o primeiro tempo. Faltando 2 minutos para terminar a primeira etapa. Já recebeu ali, Lezinho. Apertado de perto por Arthur. Saiu com o bola e tudo. Arbitragem vai dar lateral que favorece o time do Efé. Os dois jogadores acabaram se embolando ali. Caíram por cima do outro. Mas é lateral que favorece ao time do Efé na quadra de defesa. Lezinho preparado para a cobrança. Buscava o passe aqui para Zé Márcio. Forte demais. A bola saiu. Já tem microfone aberto aí, galera. Já trabalhou, bateu Arthur, defendeu o goleirão Anderson, defendeu de peito, olha o contra-ataque do time da Fé, Zé Márcio, ele domina, ele pisa na bola, ele carrega, ainda Zé Márcio vai começar tudo lá atrás novamente, ele já puxa ali o jogo mais para trás, já trabalha para Juninho, Felipe tá pedindo a bola, ainda Juninho, já trabalhou, vai buscar o passe, girou para Zé Márcio novamente, dominou, buscou aqui dentro da área para Leizinho, a bola tocou nele, espirrou e vai saindo, é lateral que favorece ao time da Juventus aqui na quadra de defesa. Preparado o Ziel para a cobrança, ele vai ser autorizado, aí o Ziel já cobrou, já deu um bico lá na frente buscando o Wendel, ele faz bem um pivô, boa partida de Wendel no jogo de hoje, ele dominou, saiu, é lateral que favorece o time do Efé, faltando 1 minuto e 34 para terminar o primeiro tempo desse jogaço, desse jogão de bola, desse super clássico aqui no ginásio de esportes, já dominou Zé Márcio, ele carrega pelo meio, buscou para Juninho na cara do gol, a bola adiantou demais, tocou na perna direita dele, saiu o goleirão Netão, já busca lá na frente para o Wendel, já recebeu, Felipe, dominou, ainda Felipe, passou pro Veltinho, já gira, para o jogador que a Juninho recebeu, bate prensado, bate na marcação de Arthur, a bola sai, é lateral que favorece ao time do Efé, faltando 1 minuto e 13 segundos para terminar, 1 minuto e 13 e 12 segundos para terminar o primeiro tempo, e você que tá ligadão na nossa transmissão, tá curtindo esse jogão de bola, é jogão para você aqui no Ginásio de Esportes, é só o último jogo da fase de classificação, galera. Semana que vem tem emoção para você, começam as semifinais.
já recebeu o Teteu. Teteu já trabalha a bola para Zé Márcio. Zé Márcio domina, ainda Zé Márcio com ela. Felipe tá aqui na frente. Zé Márcio dominou, ele domina, tem experiência, tem qualidade. Rolou para Teteu, bateu cruzado, bate prensado na marcação de Winkler, a bola vai saindo. É lateral que favorece o time do EPE. Aqui na quadra de ataque, lá pelo lado direito. Vai ser cobrado o Juninho, é quase um mini corner ali. Juninho tá com ela. Felipe se movimenta do outro lado. Ele trabalhou para Teteu, não tem ninguém aqui dentro da grande área. Netão recebeu, ele buscou o passe para Veltinho. A bola tocou ali no Veltinho, tentou fazer o giro. A bola já chegou com o Felipe. Felipe trabalha a bola para Teteu. Teteu devolveu para Felipe. Olha Felipe com ela. Já pisou, tentou passar. Chega o Ziel de qualquer maneira, toca na bola. É lateral que favorece ao time do EPE. Já cobrado. Teteu para Felipe. Buscou o passe no meio. Antecipação de Arthur. Chegou Juninho, brigou pela bola. A bola vai sobrando para Veltinho. Trabalhou. Arthur na cara do gol para pintar e goleiro. Adiantou forte demais. 37 segundos para terminar o primeiro tempo desse jogão. 37 segundos para terminar a primeira etapa. E é jogão de bola, primeiro tempo. Que jogo bom, que jogo gostoso, galera, de transmitir. E para você que está ouvindo em casa, para você que está vendo, tenho certeza que está gostando muito. Tá, Juninho já recebe, abriu, boa bola na frente, forte demais, Felipe não chegou nela. 31 segundos para terminar, 31 segundos para terminar a primeira etapa. Já domina Netão, faz o giro do outro lado com o Ziel. O Ziel já recebeu a bola na perna direita. Aí o Ziel com ela, já trabalhou a bola. Veltinho domina, apertado de perto aqui pro Zé Márcio. Ele trabalha a bola com o Enkel, chega Juninho na marcação. Aí o Enkel fez a proteção, devolveu novamente para Veltinho. Busca o passe lá na frente, forte demais, vai sair o goleirão. Saiu o goleiro Anderson, tranquilo, fica com ela. 14 segundos para terminar o primeiro tempo. 14 segundos para terminar a primeira etapa. Chega de cabeça o Ziel, toca na bola, a bola vai saindo. Faz a cobertura, Matheus deixa a bola sair. É lateral que favorece o time do EPE lá na quadra de defesa. Lateral para o time do EPE. Faltando 9 segundos para terminar o primeiro tempo. 9 segundos desse jogaço. Buscou o passe aqui na frente, chegou na antecipação. Sobrou a bola com o Felipe, ele dominou. Buscou o passe para Juninho. Juninho recebeu, pode pintar, última oportunidade de jogo. Carregou, caladinho, bateu para o gol. Bateu para fora do gol. Quase, quase, Juninho faz o gol da virada. Termina o primeiro tempo aí, galera. Já terminou os nossos trepidantes. Luan Soares, Jesuíno, se preparem aí pro bate-papo. Tem muita coisa para falar no interno desse primeiro tempo. Entrevistas aí com a rapaziada no nosso intervalo, mais que demais, com a melhor equipe esportiva do Rádio Baiano. E a nossa Martinha também aqui com os nossos internautas que estão curtindo. Tá aí, final do primeiro tempo desse jogando de bola. Jogão de bola, jogão de bola pra você, garoto. Segura aí, garoto. Jogão de bola, meu irmão. E agora fica com os trepidantes na jogada lá dentro da quadra. Luan Soares e Jesuíno. Daqui a pouco eu tô de volta, hein? Valeu! Valeu, Marquinhos. Primeiro tempo de jogo, Leizinho. Primeiro tempo, jogo trucado, 1-1. Segundo uma partida que ano passado foi a final do campeonato. E aí, o que esperar para essa segunda etapa? Até porque todo mundo tentando marcar o máximo número possível de pontos para, no que a gente vem comentando na transmissão, se livrar do atual líder da competição, que é o Porto, que é o primeiro colocado. É, jogar contra uma grande equipe é sempre difícil, ainda mais um jogo como esse, disputando uma colocação ali de suma importância. Quem ganhar tem uma grande vantagem, né? A vantagem é sempre bom para todos. A gente sabia que o jogo era difícil, por isso viemos preparados. O jogo está truncado, ver o que o professor tem para falar e voltar para o segundo tempo bem. Tá, então, jogador Leiz, capitão da equipe do EFE. Começa o segundo tempo. Já trabalha a bola com o Juninho na perna esquerda. Ele já domina. Aí o Juninho tá com ela. Ele faz o giro para o jogador que é Leizinho. Leizinho já recebe. Já trabalhou com o Felipe. Tentou passar ali por Arthur. Brigou pela bola. Arthur na recuperação. Ainda deixa Arthur. Toca mais atrás. Tentou o passe Veltinho. Forte demais do outro lado. A bola saiu. É poste de bola aqui. Favorece o time do EPE. Preparado o Felipe para cobrança. Já perde a aproximação aqui. Juninho se aproxima lá na frente. Alex pedindo a bola. Ele trabalha a bola com o Leizinho. Leizinho já dominou na perna direita. Trabalhou. Antecipação de Veltinho. Veltinho recebeu. Tenta fazer jogada individual, a bola saiu. É posse de bola aqui, favorece ao time do EPE aqui na quadra de defesa. Lá quase que no meio da quadra. Juninho preparado para cobrança. Tá em Juninho com ela. Já deixou a bola no meio para Alex. Alex perdeu. Atenção, Peltinho bateu pro gol. Bateu prensado, a bola saiu. Não bateu prensado, não. A bola subiu. É posse de bola aqui, favorece o time do EPE.
já vai ser cobrado, tá aí Lezinho com ela, Lezinho dominou, ele buscou passar ali no meio, perdeu a bola para o Branco, chega Juninho, na recuperação, a bola vai sobrando, novamente, trabalhou, sobrou, Veltinho bateu pro gol, defendeu o goleirão Anderson, a bola vai sobrando para Juninho no meio, já trabalhou com o Alex, Alex recebeu, pode pintar o gol da virada, prendeu demais a bola, já começa o jogo aqui atrás, a bola saiu, forte demais, poderia ter finalizado melhor a jogada, se precipitou, atrasou o jogo, tocou mal, a bola saiu, é lateral que favorece o time da Juve, aqui na quadra de ataque. Já vai ser cobrado o lateral, o Henrique não tem pressa, o Henrique que está aí jogando pendurado, é um jogador super importante do time da Juventus. O camisa número 5, o capitão do time da Juve. Já Marcos. Fala, garoto. Os cartões zeram na próxima fase, sim, ou não? Sim, se não tomar o terceiro, zero. Já trabalhou do outro lado, já dominou, está aí o jogador. Que Arthur, ele passou pro Juninho de passagem. Ainda Arthur tá com ela, faz o giro, buscou o passe com o Henrique, marcado por Lezinho. O Henrique prende bem a bola, passou no meio de dois, chegou o Juninho na recuperação, pica com ela, já trabalha com o Lezinho. Lezinho pra Alex, Alex faz o passe pra Felipe lá pela ala esquerda. Felipe dominou, trabalhou no meio, recebeu na frente, forte demais. Juninho trabalhou, tentou a tabelinha, mas não houve ali entendimento entre os dois. Saiu o goleirão Netão e ficou com ela. Tá o goleirão Netão, já busca o passe com o Arthur. Arthur já domina, marcado de perto ali pro Felipe, fez o giro do outro lado, já trabalhou com o Ziel. O Ziel carrega a bola pra perna direita, ele buscou passa aqui na frente, chega Juninho de cabeça, chega Juninho na recuperação, sobrou para o Henrique, a vitória mandou seguir, opa! Parou, tá em cima do lance aí, Luanzito. Isso aí, Marquinhos, o Henrique esperou aqui o contato, aquele famoso, esperou o contato veio, nosso querido amigo que você conhece muito bem, Felipe, camisa número 15, ainda criticou aqui, fui na bola, mas Thiago estava em cima do lance, marca a primeira falta, favorável para a equipe da Juve, e ele mesmo, capitão Henrique, vai na bola em nome de Clínica Sorridente. O doutor Gabriel, aquele abraço, tamo junto. Ele pega bem na bola, é o capitão do time da Juve, ele tem um petardo na perna direita, tomou muita distância, bateu o Henrique, partiu pra bola, caminhou, autorizado, bateu pro gol, defendeu o goleirão Anderson. Ele pega bem na bola, soltou o sapato, o goleirão salvou. É lateral que favorece, a bola houve de si ali por último no jogador da Juventus, lateral pro time do EFE. Felipe preparado para a cobrança, já deixou a bola com o goleirão Anderson, ele domina, não tem muita intimidade com os pés, mas deu certo, sobrou para Alex, não dominou a bola, tava sozinho ele e o goleiro, a bola espirrou e saiu, quase uma jogada, goleirão aqui sem intimidade com ela, acabou dando certo, houve desvio, sobrou para Alex, mas ele não conseguiu dominar, já trabalha a bola com Arthur já recebe ali no meio da quadra, ainda Arthur fez o domínio, pisou na bola, marcado de perto pro Juninho, chegou Felipe ali marcando o Henrique de perto, o Henrique troca na bola, gira para lá, tentou o passe para Veltinho, antecipação de Leizinho, jogou a bola para lateral, lateral que favorece o time da Juve, já cobrado pro Veltinho, já deixou aqui na frente, antecipação de Alex, tem a quadra toda à sua disposição, errou o passe, Veltinho na recuperação, pode pintar o seguro, bateu pro gol, espalma o goleiro Anderson, demais, o garoto meteu ela pra corner, ele entra na coruja, ia ser o segundo gol da Juve, que defesa linda do goleirão, vai ser cobrado. Já cobrou, Arthur bateu prensado, a bola saiu, é lateral pro time da Juve. Beleza, alô, Vezusa, abraço pra você, Vezusa, tá curtindo, tá ouvindo a nossa transmissão. Valeu, Rivaldo, botou aquele chinelo hoje, tá de folga, o garoto tá de folga, bateu, cruzado, quase. Valeu, Rivaldo, obrigado, garoto. Fala aí, Martinha. Nosso querido Vezusa tá aqui assistindo aí pelo nosso YouTube da Igual FM, Marcos. Já domina a bola Juninho. Trabalhar que é bom nada. Já domina a bola Juninho. Juninho já recebeu na perna esquerda. Buscou o passe ali no meio, buscava o Felipe. Felipe ficou com ela. Ainda Felipe dominou. Trabalhou para Juninho. Fez a movimentação por trás. Vai buscar o passe. Lezinho já recebe. Lezinho trabalha a bola novamente com Juninho. Juninho na perna esquerda ele domina. Ele pede aproximação. Felipe se aproxima, recebeu. Felipe pisou na bola. Fez o giro com Alex. Alex recebeu na ala. Juninho pisou na bola. Devolveu para Felipe. Felipe devolveu com Alex novamente. Já dominou. Alex devolveu com Felipe. Pode pintar a tabela. Felipe não deu o passe lá na frente. Resolveu trabalhar a bola mais atrás com o Lezinho já dominou, marcado de perto por o Henrique. É uma movimentação errada de Juninho, a bola sobrou para o Henrique, fez o giro, Arthur, marcado de perto por Felipe. Eles se conhecem desde criancinha, desde muito novos eles já se conhecem. Jogam junto há muito tempo, agora estão contra um de um lado, outro de outro. Tá aí Arthur com ela, errou o passe, dominou, Alex pode pintar agora a virada, chega de qualquer maneira, o Ziel na cobertura, que monstro esse jogador. Mais uma cobertura do camisa número 2, salvando o time da Juve, já dominou, aí do Ziel, tentou passar no meio de dois, Juninho
Juninho na recuperação. Olha o contra-ataque do time da Fé. Recebeu, Alex, dominou. Atenção, busca o passe no segundo pau. Salva de qualquer maneira, Arthur. A bola vai sobrando para o Encre. O Encre domina. Ele prende bem a bola. Aí o Encre faz um giro. Chega de qualquer maneira. Chega Juninho, dá o carrinho na bola e joga a bola para a lateral. É lateral que favorece ao time da Juventus lá na quadra de defesa. Vai ser cobrado, já deixou a bola. Oziel, ele dá um três dedos aqui na frente. Forte demais, sai o goleirão Anderson. Deixou a bola sair. É posse de bola para o time da Fé. Já vai ser cobrado o goleirão. Já deixou a bola para Felipe. Felipe recebe na perninha esquerda. Já trabalha a bola no meio. Ainda Felipe deixa a bola de calcanhar para Lezinho. Lezinho já domina a bola. Já pisou. Já trabalhou a bola com Alex. Alex fez o passe para Felipe. Ele tentou fazer o giro. Chega na marcação de qualquer maneira. Arthur toca ali. Está caído com a mão no rosto. É lateral que favorece o time do EFE. Está caído aí próximo você, Jesuíno. É, mas o Arthur não bateu não, viu? Foi um toque totalmente involuntário. Ah, voluntário, claro, é, claro. Não teve intenção nenhuma. O Felipe está caído aqui, mas sem intenção nenhuma. Chamando a atenção do Arthur, o Arthur está jogando recuado, né, Marquinhos? Nesse segundo tempo ele está jogando aqui para frente, mas no primeiro tempo ele jogou totalmente atrás, né, Marquinhos? Fazendo fixo ali. É, hoje... Eu acho que agora o Juventus vai para cima, viu? É, hoje ele está fazendo uma função diferente, até porque o time da Juventus tem alguns jogadores pendurados e ele está tendo que ir meio para o sacrifício desse primeiro combate para essa galera que está meio pendurada não tomar esses cartões e ficar de fora aí da semifinal. Mas está aí fazendo, jogando taticamente, ajudando a sua equipe. Fala! Marcos, agora é simples. Qualquer coisa aí, Jesus, não vá, tá aí do seu lado, rouba em vídeo. Só dá paz voltar no vídeo, meu, que realmente foi. Mas sem querer que meta, Arthur meteu aquele famoso manuzói do nosso querido Felipe, a bola saiu. Nosso querido Felipe. Chutaço de Tarsis, a bola saiu. É passe de bola pro time da Juve. O goleirão Netão também entrou numa fogueira. Já fez duas ou três defesas magistrais no jogo. Marquinhos, Thiago, fiquei sabendo que vem pra segunda fase da competição. Tem informação? Não tem informação não. Thiago tá preocupado com o casamento dele. Tem muita coisa pra arrumar. Não sei se Thiago vai vir jogar bola aqui não. Já trabalhou, já fez o giro. Olha a recuperação. Arthur dominou, buscou o passe. Chegou, Tarso escorregou. Sobrou, Arthur bateu pro gol. Defendeu Anderson. Sensacional. O moleque tem toda a base de goleiro de futsal. Salvou mais uma. Os goleiros são destaques, pegando muito no jogo de hoje. Moleque aqui novo, que tá pegando uma experiência incrível, defendendo o gol do time do EFE nesse campeonato. E o EFE que escreveu um goleiro. E sem goleiro em reserva. O EFE escreveu um goleiro de Ibicuí. Para a próxima fase, tem um goleiro da cidade de Ibicuí, que provavelmente está treinando com o professor Van, está dando treinos lá em Ibicuí, e escreveu para a próxima fase da competição. Já trabalhou Juninho na perna esquerda, passou pelo meio da quadra, Juninho escapuliu a bola dele. Olha o contato aqui da Ju, pode pintar o segundo. Arthur recebeu para a bola direita, bateu para o gol! Bateu para fora do gol! Se precipitou, olha Juninho, perdeu, Arthur, agora sim, tocou, Arthur, bateu pro gostão, Valenzinho em cima da linha, sensacional, sensacional, salvou o que seria o gol da Juve, se jogou nela, salvou em cima da linha, Leizinho, que coisa, o detalhe, Luanzito. O detalhe que Leizinho foi ligeiro, foi guerreiro, agora o Juninho toma ali cartão amarelo, se jogou. Segundo é o que marca ali a arbitragem, nosso querido amigo Thiago. Agora é na jogada trabalhada ali, Arthurzinho lançou a bola, foi Firmino no primeiro lance, no segundo lance não foi. Cruzou a bola no Henrique, ele foi lá, matador do jeito que é, Leizinho se jogou com tudo, tirando a bola com a perna esquerda, mandando para lateral, Juve favorecida pela bola, Marquinhos. Amarelo para Juninho, não sei se estava pendurado. Não, o time da Fé não tem ninguém pendurado. Pronto, tá que me mostra não, mas tá ali agora, lateral bola, Juve. Preparando para a cobrança do lateral, o Encle mais atrás, Arthur, ele bate bem na bola. Aí Arthur fez o corte, passou no meio de dois, se jogou, arbitragem mandou seguir. Olha o contra-ataque para pintar, segundo Zé Márcio, cara no gol, bateu para fora do gol, foi Faminha, não tocou a bola. Tava Tarsi sozinho no segundo pau, ele tentou definir e perdeu um gol incrível no contra-ataque o time do EFE. É gol que pode fazer falta num jogo como esse. Zé Márcio dominou, tocou, agora sim para Tarsi, bateu para o gol, Netão defendeu. Netão salva mais uma, salva o time da Juve. Que partida de Netão, hein? Partida sensacional, goleiro. Principalmente, Luanzito, porque tinha muito tempo sem jogar. Paradão. Paradão e com
e tá paradão, virou um paredão no jogo de hoje. Já trabalhou o Zé Márcio, bateu prensado na marcação, a bola vai saindo. Goleirão, não é fácil para goleiro sem ritmo de jogo, tá estreando no campeonato, num clássico e... tendo uma atuação muito boa mesmo, muito segura, o goleiro do time da Juventus. Já trabalhou Leizinho, ele domina, marcado de perto por Arthur, toca na bola ali, a bola saiu, marcada de perto por Gui, tocou na bola, Leizinho, a bola saiu, é lateral que favorece o time da Juventus. É jogão de bola, galera. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltando 10 minutos e 42 agora e 36 para terminar o jogo. E o placar do jogo? Juventus. É fera. Também vai ser cobrado ali. O córner que favorece o time do EFE. Felipe já está aqui em quadra novamente. Já recebeu. Ainda Felipe até pro gol. Um balaço por cima do gol do goleiro Netão. Balaço, deram liberdade. Jogo como esse não pode dar uma liberdade para o jogador chutar tão à vontade como foi agora, Luan. Verdade. Lembrando que temos dois campeões mineiros dentro de quadro, né, Marquinhos? É, exatamente. Gui e Felipe, dois campeões mineiros aí de campo, jogando aí, um com a camisa da Juventus e o outro com a camisa do EFE. Carotada, campeão mineira, representando. Vale o ingresso demais. Cidade. Vale o ingresso demais. Representando a cidade. Tá aí ele com ela. Puxou o pai, joga bola igual o pai aí, viu? É, o Gui, eu não conheço o pai dele, não. Não, tô falando Felipe. Dormindo. Já dominou a bola, já tentou fazer o giro, já pisou, já recebeu o Arthur. Arthur tentou passar ali na frente, lendo na marcação, lendo com a bola, já passou de passagem ali pelo primeiro. A bola vai sobrando para Gui, fez o giro, se molezou, saiu o goleiro, colocou, defendeu Anderson, sensacional mais uma vez. Mais um giro lindo de Gui. Ele entra aqui, meio assim, devagar, meio lento, mas... Pra marcar, meu irmão, é complicado. Tem toda a característica de jogador de campo, mas tem uma técnica incrível, o garoto que joga pra Dedéus, não é à toa. Foi aí um dos destaques do Campeonato Mineiro, decidindo vários e vários jogos para o time do Contagem. Anteriormente, o mais interessante de tudo isso. Daqui a pouco eu conto. Bateu Arthur, defendeu Anderson. Eles estavam jogando no Betis. Saíram do Betis, o Betis tinha 7 pontos na tabela. O Contagem com 1 ponto. Eles foram pro Contagem, o Contagem se classificou, o Betis não se classificou e o Contagem foi campeão mineiro. Então, a garotada mostrou serviço. Já trabalhou, fez o giro, tá aí ele. Já domina a bola com o Zé Márcio. Já deixou a bola para Felipe. Felipe recebe na perninha esquerda. Já buscou o passe novamente com o Zé Márcio. Zé Márcio recebe. Ainda Zé Márcio com ela. Vai trabalhando a bola. Chegou o Zé na marcação. Trabalhou, Felipe. Buscou o passe. Boa bola para trás. Devolveu para Felipe novamente. Dominou. Fez o giro com o jogador que é Leizinho. Leizinho buscou o passe ali no meio. A bola toca na marcação de Gui. Apertado por Gui novamente. Já domina. Vai mais atrás. Vem Gui. Briga por ela. Brigou. Opa! Parou, parou, parou. Como deu falta aí? Falta de Gui ali, foi no corpo de Leizinho derrubado. Agora, Marquinhos, todo o respeito, respeito à história do jogador, conheço poucos Zé Márcio, mas do meu ponto de vista, é um jogador que não se enquadrou, não se encaixou na equipe do EFE. A equipe do EFE é muito correria, Zé Márcio é um cara que controla muita bola, tenta fazer a finalização, olha, volta atrás, olha, teve lá na frente como pivô, mas é um jogador que eu vejo muito assim, abaixo do esperado, do que tanto se falava desse cara aí que veio aqui para tentar somar para a equipe do EFE. Mas ele é muito técnico, ele é muito técnico. Agora, é realmente porque é o estilo de jogo do EFE. Olha lá, ele abriu um bolão para a Leizinho na cara do gol. Que coisa! Tentou fazer o gol de cobertura sem nenhuma chance. A turma deu pro gol. Anderson defendeu. Thaís Zé Márcio abriu mais um bolão lá do outro lado. Já recebeu. Tarsis fez o giro para a Leizinho. Que coisa! Meu Deus, o sapato, ele tentou dar um gol de cobertura com um goleiro desse tamanho em cima da linha. Não entendi o que ele quis fazer aí, Luan. Nem eu, difícil. Impossível, missão quase possível. Calma que ele é. Mas ali tá caindo o jogador nesse momento de quadro ali. É o nosso querido Arthur, o Jesus tá mais próximo ali. Positivo, Luan. Positivo. É o Arthur, meu. Arthur tá ali caído, buscando atendimento, mas tá tranquilo, é só cansado mesmo, porque tá correndo muito, tá jogando no sacrifício, como a gente já falou aqui anteriormente, e tá recebendo aquele atendimento de Rangel Pereira. E vamos aqui aos nossos internautas, Martinha. Vamos sim, Marcos. Rapaz Iguaizeira falou, Netão da Jaca, você conhece esse? É, o pessoal tá participando aqui, ó. A sofrência, esse jogo tá igual o Nadson, matando nós. Quem falou foi Júcio, viu, Marcos?
E tem também aqui uma galerinha, Gilberto Nelly, mandou uma luzinha especial para ele. E Adma Ferreira aqui, né? Boa noite para cada um deles que está participando aqui com a gente, Marcos. Legal, valeu galera, mais que demais a participação de vocês, bom demais saber que vocês estão aí do outro lado curtindo a nossa transmissão. Semana que vem venham em loco aqui pro Ginásio de Esportes acompanhar, tragam um rádio, um celular, coloquem um fone de ouvido, acompanhem a nossa transmissão, mas vale a pena galera, vale a pena estar aqui porque é só jogão, é só jogão, é semifinal, é só o começo, é só o último jogo, aliás, da fase de classificação. Agora o bicho vai pegar, agora é jogaço um atrás do outro, tanto no campeonato de veterano quanto no campeonato da primeira divisão. Fala, Jesuíno, chamou, falou. Ô, Marquinhos, faz sentido porque que o Gustavo tá fora, porque ele tem dois cartões amarelos, né? Mas conta dando conta do recado. Dando conta do recado, tá muito bem no jogo. É, lateral que favorece o time do FF Felipe, preparado para cobrança. Já deixou a bola mais atrás quando Tarcísio. Tarcísio recebeu, trabalhou com o Lezinho, buscou passe de calcanhar, a bola saiu. É lateral que favorece ao time da Juventus. Osiel preparado para cobrança. Faltando aí 8 minutos e 10 segundos para terminar o jogo. 8 minutos e 10 segundos desse 1-1. 1-1 até aqui no Ginásio de Esportes. É jogão de bola para você. A bola saiu ali, lateral. Lateral que favorece o time da Juventus. Já cobrado no meio com o Leno. Leno recebeu, já trabalhou a bola com o Veltinho. Gatinho fez o giro, chegou, Zé Márcio na antecipação, vai marcar, bateu pro gol, Netão, sensacional, salva o time da Juve mais uma vez, o goleirão, já trabalhou, Felipe, recebe, ainda Felipe com ela, pisa na bola, pede aproximação, a bola sobrou, com o Leizinho, fez o giro do outro lado, para Zé Márcio, trabalha a bola do outro lado, busca o passe, antecipação, quase que Beltinho se antecipa e ia sair na cara do gol, mas... Que partida maravilhosa do goleiro da Juve. O goleirão está fechando o gol. O goleirão já salvou aí realmente grandes chances de gol do time do EPE. Leizinho já cobrou, já trabalhou a bola para Tarcísio. Tarcísio recebeu, fez o giro na perna direita, bate prensado, bateu na marcação de Beltinho. É corner que favorece o time do EPE. Lá pelo lado direito da quadra de ataque, vai ser cobrado. Felipe fez a movimentação, recebeu, Leizinho bateu para o goleiro. Salva mais um goleirão. A arbitragem deu falta ali. O pessoal do EPE está revoltado. Falta com a marcação. Tá revoltado com a marcação ali do árbitro Thiago. Já vai ser cobrado. Já deixou a bola mais atrás com o Veltinho. Veltinho recebeu. Ele buscou o passe. Chegou Leno. Já passou de passagem. Perdeu a bola. Patasse bateu pro gol. Bateu pra fora do gol. Leno fez uma boa jogada. Tentou fazer mais uma. Acabou perdendo a bola ali. E quase, quase. Agora saiu o Leizinho pra dar uma respirada. E entrou o garotão. Camisa número 4. Quem? Pontinha. Dontinha, já trabalhou, tá aí, Tarcísio bateu pro gol, bola desviou, defendeu Netão, defendeu mais um goleirão, goleirão é destaque aqui, é destaque até aqui do time da Juventus, vai trabalhando, Leno, recebeu, fez o giro, atenção, Gui buscou, passe forte demais, saiu o goleirão antes, defendeu, tá aí, Dontinha então, é isso, Dontinha, né, Dontinha tá em quadra, tá aí ele com ela, garoto novo também do time da Fé, buscou, passe lá na frente, forte demais, a bola vai saindo, é posse de bola aqui, tempo essa, pra Juve, ao time da Juventus, tempo, Luanzito. Chega aí, Luanzito. Vem aí o que o pessoal vai. Pronto, Jesuíno. A equipe da Juve. Próximo. Fala, Luanzinho. Não, Marcos, a equipe da Juve pede tempo. Três faltas nesse momento do marcador contra um. A gente quer mandar um abraço para a galera mais que está acompanhando a nossa transmissão. Lembrando, se inscreva no nosso canal, curta a nossa live, compartilhe para o máximo de pessoas possíveis. E com esse resultado, está dando o que ficou para o final da competição. Vale lembrar. Eu não sei quem joga na sexta, acredito que na sexta, nesse momento, seja o Porto contra a equipe da LDI. E no sábado segue o confronto que estamos vendo nesse momento. É isso, Marcos? Isso. Confere. A primeira colocada joga o primeiro jogo na sexta-feira e o último jogo no sábado. Então quem enfrentar o Porto joga na próxima sexta-feira com o Porto. E no caso aí... Se repetir esse confronto na primeira semana é no sábado, na segunda semana vem para sexta-feira. E assim também vale para o campeonato de veteranos. A mesma coisa, o Sevilla tem a primeira colocação, joga na sexta-feira, o Açougue no sábado, na outra semana inverte-se aí os confrontos, os dias dos confrontos, beleza? Joga aqui na frente, busca o goleiro Netão, chegou o Felipe de cabeça, já trabalha a bola para Zé Márcio já dominou, ainda Zé Márcio, trabalha mais atrás, tá aí Dontinha com ela, ele recebeu o goleirão da camisa número 4, ele tentou fazer o giro, passou de passagem pelo primeiro, tentou passar pelo segundo, opa! A arbitragem disse que não houve nada, é só lateral que favorece ao
time Juve. Da Juve. Lemão preparado para a cobrança. Tá aí, Leno já deixou a bola para Arthur. Arthur buscou o passe aqui na frente. Tá aí, Dontinha com ela. Tocou mal a bola. Leno bateu para gol. Bateu para fora do gol. Perigo, cara. Chute perigoso, Luan. Mas houve desvio ainda no goleirão aqui. Tocou nela. Jogou para córner, Luanzito. Já fez o giro, Arthur recebeu, bateu prensado na marcação de Zé Márcio, a bola vai saindo lá do outro lado. É posse de bola que favorece ao time da Juventus. Já trabalhou, já fez o giro mais atrás, já recebeu o Ziel. O Ziel buscou o passe com o Leno, Leno devolveu novamente para o Ziel. Aí o Ziel fez o giro com o Arthur, Arthur recebeu na perninha dele. Arthur já domina. Já trabalhou a bola para Leno, para Osiel, tentou passar por Tasso, passou, Osiel bateu pro gol, a bola veio aqui na nossa transmissão, quase derrubou nossa prancheta, já atrapalhou. Prancheta na chão. Não tirou nossa transmissão do ar não, né, Martinho, aí no YouTube. Não, quase. Felipe recebeu. Tá aí, Dontinha com ela. Ele buscou o passe do outro lado novamente para Felipe. Marcado de perto por Gui. Aí, né, Felipe buscou o passe. Abriu o bolão sensacional para Dontinha. Forte demais a bola. Saiu quase que ele sai na cara do gol. Buscava um passe ali na frente. Quase que achando um passe lindo para Dedéu. A bola é lateral que favorece o time da Juventus. Já cobrado. Tá aí, o goleirão Netão. Ele bate para a bola. Saiu aqui tranquilo. O goleirão apenas observa. De goleiro para goleiro. De goleiro para goleiro. E tá aí o goleirão Anderson com ela. Já sai jogando com Dontinha. Ele trabalhou a bola com Tarsis. Tarsis buscou o passe lá na frente para Zé Márcio. Zé Márcio recebeu. Zé Márcio fez o giro novamente no meio para Tarsis. Deixou a bola de calcanhar para Felipe. Felipe pisou na bola. Buscou. Boa bola para Tarsis. Saiu o goleirão, Netão. Fez a cobertura e a bola saiu. É passe de bola para o time da Juve. Faltando 5 minutos e 50 para terminar o jogo. 5 minutos e 50 para terminar esse jogão de bola. 1-1 até aqui no clássico. Recebeu. Zé Márcio na cara do gol para pintar o segundo. Bateu pressado na marcação de Leno. Salvou. A bola vai sabendo para Gui. Gui já domina. Ele é rápido. Ele corta para lá. Corta para cá. Perdeu a bola. Pode pintar o gol, atenção, Tarso na cara do gol, bateu prensado, Gui chega na recuperação e a bola vai desviada e saiu a posse de bola pro time da Juve. É laica, é jogão de bola, é oportunidade de um lado, oportunidade de um lado, oportunidade de outro. Leno buscou o passe na frente, antecipação de Dontinha. Opa! Parou. É falta que favorece o time da Juve ali no meio da quadra. 5 minutos e 29 para terminar o jogo. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Faltando 5 minutos e 29 para terminar o jogo. E o placar do jogo: Juventus 1 é fera. Também um, Juventus 1 é fera. Daqui a pouquinho tem aqui. Alô, Martim, sim, mandou daqui a pouco. Alô, já. Alô, Nuja, já bateu. Nuja, mãe de Leizinho, alô, Nuja, um abraço pra você, Nuja. Obrigado, Leilinho, um abraço pra toda a família. Todo mundo ouvindo e vendo a nossa transmissão. Valeu, obrigado. Grande energia. Mais que demais, Nuja. Valeu, show de bola. Manda um abração também, Iguaizeira. Alô, Iguaizeiras, um abraço pra vocês, galera. Sou fã dessa rapaziada. Já trabalha a bola, fez o passe do outro lado de calcanhar. A bola vai sabendo para Leno. Leno recebeu. Felipe chegou na marcação. Ainda Felipe, recuperação. Dominou, levou. Passou a primeira quadra. Felipe chegou. Jogada interceptada. Chegou novo. Marcou o golaço. Matou. Defendeu, Netão. Sensacional. Ia pintar um golaço aqui no ginásio de esportes de Felipe. Demais, cara. Demais, Jesuíno. Rapaz, me lembrou o pai dele, viu? Joga muito esse Felipe, viu? Uma canetinha espetacular. Quase saiu o golaço. Tá em Tarsis com ela. Recebeu, abriu, Zé Márcio domina. Olha Zé Márcio, carregando ele, bate bem na bola, cortou pra dentro. Vai mandar o sapato pro gol, ele bate com as duas, hein. Girou, pra perna direita, pra perna esquerda. Ainda Zé Márcio, tocou a bola lá na frente. Saiu o goleirão Netão e salva o time da Juve. O goleirão Netão, Arthur tá com ela. Ele busca o passe aqui na frente, vai chegar na marcação. Zé Márcio dominando, acabou o gol, vai pintar, trabalhou. Bola forte demais, não tocou. Dontinha não chegou nela. O Herpé vai empilhando oportunidades perdidas, um atrás da outra, e no jogo como esse, meu amigo, você vai perdendo, aí um time como a Juve vai lá e é mortal, e é fatal. 1-1, faltando 4 minutos e 20 para terminar o jogo, 4 minutos e 20 para terminar esse jogaço. Dontinha recebeu, Felipe dominou, trabalhou para Dontinha, novamente Dontinha com ela, marcado de perto. Opa, parou, o homem tava lá e marcou. É falta que favorece o time do EFE aqui no meio da quadra. Tá o garotão da camisa número 4, o Leizinho já tá por ali, pronto para entrar no jogo novamente.
Nezinho que salvou aqui um gol feito do time da Juve. Daqui a pouquinho tem Martinho aqui, nossos internautas. Trabalhou, tá, se recebeu na cara do gol. Zé Márcio, ele não poderia ter finalizado, ele buscou o passe. Mais uma oportunidade, vai contando e vai vacilando em cima de um time mortal, em cima de uma camisa pesada como essa, em cima de uma camisa que entorta o varal. Você perde uma, perde duas, perde três, os caras vêm cá e creu. Para, Martinha! Mandar um alô aqui para Cássio Adomo, está parabenizando a nossa transmissão, a equipe da Goiânia FM. Isabelle dos Santos e Guaizeira está falando que o melhor do jogo aí é Netão. Grande Zé Velho, Cássio Adomo aí, ó. Bora, Cássio do Galpão, aquele abraço, meu irmão. Fala, Cássio, show de bola. Garota. O Cássio, o Brau tá no banco. Agora, do tanto que Brau joga na quadra, eu jogo do mesmo jeito, viu? Viu, Brau? Viu, Cássio? O tanto que Brau joga, a gente faz a mesma coisa, a mesma função da Juve. Ficar no banco. Um abraço, nosso querido brother Brau, João Paulo, ele é chefe da limpeza pública hoje aqui do município. Mas Marquinhos, um abraço, né, rapaziada, que está acompanhando a gente online, né? Muita gente sintonizada, ligada no Goiânia FM. Lembrar que semana que vem estaremos transmitindo os dois jogos, tanto na sexta quanto no sábado. Marquinhos narrando um, eu narrando o outro, a gente fazendo bem bolado para levar até um ouvinte, levar o internauta as emoções desse que é o melhor campeonato da região. Faltando 3 minutos e 53 para terminar o jogo. Mais uma vez parado o tempo ali, água jogada na quadra. Mais uma vez água jogada, vai paralisar o jogo novamente para esfriar o jogo. Já está ali meio que recorrente, quando a coisa começa a apertar, que o time começa a ganhar um pouco de produção, a galera usa esse artifício de parar o jogo ali. E como eu falei, o time do UFPE teve várias oportunidades agora, pelo menos umas 3 oportunidades de fazer o gol, não fez. E como eu disse, a Juve, a camisa entorta o varal, meu irmão. Sobra um aqui, os caras são mortais. O Enkley, Arthur, o próprio Gui que saiu, o Oziel, são jogadores decisivos, jogadores perigosos. E se tiverem a oportunidade de matar o jogo, pode ter certeza que vão matar o jogo. Fala, Martinha. Alex Santos está curtindo a gente. Valeu, Alex Santos, valeu, muita gente hoje curtindo a nossa transmissão. Galera, tá em peso aqui, passa o querido Joe, nosso cameraman. Cadê Joe, rapaz? Fala, garoto. Cadê Joe? Fala, garoto. Tô meia hora atrás de Joe aqui, não tô achando ainda a costa. Joe tá lá na arquibancada, o pessoal tá falando que tem lá, que tá jogo, viu, Marcos? Que já tem 3 votos aqui no YouTube. Joe tá lá do outro lado, rapaz. Mas... 3 votos pra Netão? Mas vamos lá, garoto, é isso aí. Se terminar 1-1, só tá ligado mesmo. Se terminar 1-1, Netão pode receber o troféu. Se por acaso houver a vitória do EFE, aí a gente tem que escolher alguém do EFE para craque do jogo. Mas Netão tá fazendo uma partida extraordinária. Ou se a Juve ganhar também, Netão tá na parada, porque realmente é muito, cara. Eu treinei futsal há muito tempo. O Ziel, Netão e Anderson, os melhores da eu partida. Eu treinei futsal há muito tempo. E, cara, é muito difícil para um goleiro sem ritmo de jogo entrar em um clássico. Netão estava o campeonato todinho, se não me engano, acho que entrou 1 ou 2 minutos numa partida que eu nem me lembro qual foi, e entra num jogo como esse e faz uma atuação como essa, uma atuação de gigante, uma atuação de gente grande, e passa também uma tranquilidade muito grande para a comissão técnica do time da Juventus, saber que tem 2 grandes goleiros, pelo menos, e mais o goleiro, e mais o irmão de Gu, Matheus, que também é um menino que está começando agora, que tem potencial. Então, a Juve, grata surpresa, não pela qualidade de Netão, que já mostrou aqui várias e várias vezes no ginásio, mas surpresa pela partida que ele está fazendo hoje, pelo tempo que ele tinha sem jogar, não é, Luan? Sem dúvida nenhuma, só tá subindo em pé de jaca e batendo a baguda. Que ele tem de jaca, ele tem de bola, viu, Marquinhos? É um cara que é um parceiro, amigão nosso, mas tá fazendo uma brilhante partida até então. O jogo, como nem você falou, pegando fogo com tudo. Manda um abraço, galera, do Baba dos Renegados. Galera que tá ligado na gente aí, tamo junto. Um abraço. Bola rolando, Marcos. Bola rolando. Chega ali, tem mais ouvinte daqui a pouquinho. Tem mais ouvinte telespectador agora já mandando mensagem. Já trabalhou. Olha o passe na frente. Zé Márcio dominou. Passou pelo meio da quadra. Buscou o passe para o Leizinho. Leizinho recebeu. Trabalha a bola com o Felipe. Felipe domina na perna esquerda. Fez o giro. Para Dontinha. Ele dominou. Bateu mal. Bateu mal pro gol. Fala, Martinha. Ó, Cássio tá mandando uma pergunta, João Paulo, se passou cola na parede, porque ele não sai daquele canto. E Brau tem muito... Eita, não. É, Anderson fechando o gol do EFE, Felipe Abreu falando aqui.
Beleza, Anderson, show de bola, garoto. É lateral que favorece ao time. É lateral que favorece ao time do EFE. Aqui na quadra de defesa. Busca o passe lá na frente. Já dominou. Busca o passe mais atrás. Já recebe a bola. Lezinho. Lezinho já dominou. Felipe pediu. Felipe recebeu. Tá Felipe com ela. Chega o Henrique na marcação. Olha o Felipe. Olha a movimentação. Buscou o passe. Antecipação de Arthur. A bola vai sobrando mais atrás com o Ziel. O Ziel já recebe no meio da quadra. Já passou pelo primeiro. Já foi. Pra Beltinho, Beltinho buscou o passe aqui do outro lado, Arthur saiu na cara do gol, bateu, defendeu o goleiro Anderson. É show dos goleiros, gol, show lá e show cá. Moleque mais uma vez fazendo uma grande partida. Olha o Ziel, ele recebeu o Mineiro, bate bem na bola, bate, chega Felipe na marcação, chega na cobertura, a bola sai do outro lado. É passe do bola, já sai jogando com o jogador que é Arthur, buscou o passe aqui na frente, forte demais, a bola vai saindo. É, que o goleirão Anderson tá com ela. Ele vai buscar o jogo lá na frente. Já trabalha a bola com o Felipe. Felipe recebeu, trabalhou para Juninho. Juninho se atrapalhou, saiu com o belo perigo. Faltando 2 minutos e 39 para terminar. 2 minutos e 39 para terminar esse jogão. Olha o time da Juve aqui na. Recebeu a bola o Henrique. Aqui, galera. A bola vai saindo. É lateral que favorece ao time da Juve. Preparado para a cobrança, Arthur. Arthur autorizado, batendo o segundo pau. Chegou Felipe na antecipação. Já recebeu para Juninho. Vai pintar o contra-ataque do EFE. Juninho chegou no meio de dois. Trabalhou a bola para Lezinho. Lezinho recebe. Fez o passe. Buscou para Juninho. Recebeu na cara do gol. Vai marcar. Saiu o goleiro. Bateu. Chega Arthur na cobertura. E a bola saiu. É passe de bola para o time da Juventus. Tem pressa, Netão. Vai parar ali para enxugar. A quadra está molhada. Faltando 2 minutos e 21 segundos. Para terminar esse jogão. E o tempo não passa, o jogo quando é bom tá bom demais, aliás, e o tempo passa rápido. O jogo quando é bom, o tempo passa rápido demais. Poderia ficar mais uma hora esse jogo aí. Tá bom demais, Luan. Lá ele. Mais uma hora, Luan, jogo? Então, tá bom, Marquinhos. Nada, tá bom, jogaço. Mas jogou um jogão de bola. Pra mim, a melhor partida da primeira fase até então, tirando a abertura, que foi um jogão também, 1-1. E a gente sabe, semana que vem, prepara-se, torcedor guaiense, que o Bambu vai gemer. Tô sentindo falta de meu amigo Pedro Neto, não pintou por aqui hoje ainda. Pintou cedo. Pintou já. Tá. Então, abraço, Pedro Neto. Valeu, Pedro Neto. Tá aí, Dom Tio. Alan Servinho. Errou. Antecipação de Arthur, chegou, Lezinho, na recuperação. Opa! Parou. Pé alto de Arthur. É falta que favorece o time do EFE. Dontinho ali, errou o passe. Agora entra Teteu no time do EFE. Teteu está em quadra. Correto. Teteu em quadra, saiu Dontinha. Já trabalhou a bola com o Felipe. Felipe recebe Juninho lá na frente. Felipe fez a movimentação. Girou com o jogador que é Lezinho. Lezinho já recebeu. Buscou o passe novamente com o Felipe. Ainda Felipe com ela. Chegou, carregou para a perna direita, que não é boa. Chegou forte demais, saiu com bola e tudo. Chega na cobertura, Veltinho. A bola saiu ali. É passe de bola pro time da Ju, do time da Juve. Tá o goleiro Netão. 1 minuto e 59 para terminar. Busca o jogo aqui na frente. Vem dominando a cara do gol. Vai marcar. Sai o goleiro de cobertura. A bola vai entrando. Salva! Sensacional, filho! O jogador. Matheus em cima da linha e apintar um golaço de Wankley, quase um gol de placa, um gol de craque aqui no ginásio de esportes. Mais uma vez em cima da linha, o jogador do EFE salva o gol. É o que eu falo, essa camisa entorta varal, você não pode perder tantas oportunidades de gol como o EFE perdeu agora no segundo tempo. Sobrou uma e o Wankley quase faz um golaço, golaço, Luan! Quase o gol mais bonito da primeira fase, sem dúvida nenhuma. Foi ali, dominou, fez a ação de pivô e cobertou. Teteu estava ligado, foi esperto, tirou o gol, que seria o segundo da equipe da Juve. Lateral bola, favorecendo a equipe da Juve, Valtina com a bola. Veltinho lá com a bola, já trabalhou, já fez o giro ali do outro lado com o Arthur. Arthur já deu a bola com o Ziel. O Ziel domina a bola no meio da quadra, marcado de perto por dois. Chegou Felipe, chegou Juninho. Felipe toca na bola, a bola sobrou pro goleiro Netão. Ele buscou a bola aqui, o Henrique matou no peito. Chegou o Teteu, tirou de cabeça. Arthur, a bola jogou na frente. Felipe dominou, pisou na bola, recebeu, tentou passe do outro lado para Juninho. Antecipação ali do jogador que é o Ziel. Chegou, briga na bola, Juninho. Brigou mais uma vez, chegou, chega de qualquer maneira. Veltinho dá um bico na bola, joga a bola pra lateral. É jogão de bola. 1 minuto e 14 segundos para terminar. 1 minuto e 14 segundos para terminar a primeira fase do campeonato. E sinceramente, aqui de cabeça, eu não sei como é que são os confrontos. Seria bom se a gente pudesse procurar a China, que é que corre. Opa, eu falo. Aí. Já sabe, Leonzito? Se terminar dessa prova, então teremos a repetição do jogo, é isso? Repete os jogos de ontem ou de hoje. Então pronto, então tá definido aí. Já, se terminar assim. E caso haja vitória, por exemplo, da Juventus.
Já dominou, Leizinho, recebeu, cortou, gira do outro lado, Juninho, chegou, marcado de perto por Wendley, ele recua o jogo, começa aqui com o goleirão, ele buscou o passe para Teteu, vai terminar o jogo, 54 segundos, Teteu carregou a bola até o meio, fez o giro novamente para Juninho, Juninho busca o passe para Leizinho, toca nela, a bola saiu, a lateral que favorece o time da Juventus, impressa ali o Ziel para a cobrança, o goleiro, o Ziel está ali. Chega ali, mais uma vez vai enxugar. Fala, Luan. Teve cartão amarelo ali no banco do lado da Juve. Eu não sei pra quem foi. Agora, Jesus tá mais próximo aí. Deixa eu ver aqui a anotação aqui. Porque tem muito jogador pendurado, né? Do outro lado. Vamos ver aqui, conferir. Então, a bola não tinha saído. O técnico botou o pé na bola. E aí o Jesus deu falta. Felipão, então, cartão amarelo. Faltou a técnica e deu um cartão amarelo para o Felipão. Só em caso de vitória do EFEC que muda os confrontos. Aí Lezinho recebeu, bateu cruzado para o gol! Felipe perdeu o gol de baixo na trave ali, o goleiro, a bola forte demais, ele não conseguiu tocar como queria. Perdeu mais uma oportunidade, o time do EFEC empilha oportunidades claras perdidas. A bola vai sobrando, Arthur vai pintar o gol na virada. Chegou Lezinho na recuperação, olha o contra-ataque do time do EFEC, carregou para o meio da quadra, Juninho bateu para o gol! Sensacional! Felipe de cabeça do gol, bota Juninho, bateu para o gol! Salva Arthur dentro da grande área! Salva o time da Juve! Quase aí mudaria os confrontos para como? Aí o gol do Fé é Porto e Juve na semi, meu filho. Meu amigo, aí é teste para cardíaco já nas semifinais. Olha, Felipe, recebeu, chegou na marcação, chegou o inclino na marcação, a bola saiu. É posse de bola que favorece o time da Juve. 12 segundos para terminar o jogo. 12 segundos para terminar esse jogão de bola. Jogaço, jogaço, jogaço. Leizinho matou no peito. Trabalhou para Felipe. Essa é a última oportunidade de jogo. Dominou Felipe. Atenção. Trabalhou para Teteu. Na grande área. Bateu cruzado. Mas não chegou ninguém. 2 segundos. Vai terminar o jogo. Que emoção nesse jogaço de futsal. Vai terminar. Vai terminar. Vai terminar. Termina o jogo! Termina o jogaço aqui no Ginásio de Esportes! Um jogo sensacional, sensacional! Termina o jogo aqui no ginásio, 1-1, é jogão e clássico que se repete na semifinal, portanto, segundo o scout do o goleiro, Netão. Eu voto em Netão, fala Luan. Netão e Uziel, pra mim fizeram boa partida, eu vou de Netão também. Fala! Netão, Marquinhos, Netão. Netão, portanto, mas sempre tem aquela emoção. Pronto. É coisa de louco. Coisa de louco. Fala, já bati um papo com ele? Já bati um papo com ele, Luzito. Mas fica à vontade. Vou bater o um papo para Rubem Vitor. Vai lá. Estamos aqui com o melhor jogador da partida, nosso querido Netão. Netão, você vinha parado durante toda a competição e agora veio pro jogo. Partida importante que definiu os confrontos de semifinal e foi escolhido aí por toda a equipe da Iguaí FM, pela imprensa, também pelos internautas que estão acompanhando a gente de forma online, como craque da partida. Falam da sensação de ser o melhor jogador e, claro, da próxima fase do torneio. Boa noite, Luan. Boa noite a todos da rádio. É uma palavra que me vem na minha mente, que é superação, cara. Ano passado eu estava trabalhando no turno B na fábrica. Infelizmente não pude participar do campeonato, entendeu? Esse ano mudou de turno. Estou treinando aí. Agradecer a Zé Gui pela oportunidade de estar na Juventus, entendeu? Eu não queria estar jogando no banco, porém, uma equipe grande, entendeu? Eu queria chegar esse ano, entendeu? A oportunidade teve hoje pra mim aí, então é isso aí, cara. Agradecer a Deus e todos os meus amigos, toda a minha família, é isso aí. Netão, jaca dura ou jaca mole? Jaca mole. Valeu, Rubem Vídeo, valeu com a FM. Fala daí!